Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo à correção da prova da ESA de 2013-2014, parte 1. Eu sou o professor Renato Oliveira e vou te conduzir nessa correção. Antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações porque todo dia tem vídeo novo aqui no canal e você vai estar evoluindo naturalmente. E agora, vamos lá começar. Dividimos em duas partes, hoje eu estou trazendo a parte 1 e semana que vem, Marcão vai fazendo a parte 2. Vamos lá. Ó. em uma progressão aritmética, Opa, que eu estou acabando de te ensinar agora é algo muito poderoso que os nossos alunos utilizam, que é o que nós chamamos de método dos 50, porque você tem muita dificuldade em interpretar os problemas e pensando nisso, nós criamos esse método onde você consegue interpretar. Só de ler o problema você já resolve 50% dele, porque 50% da questão consiste em você identificar o que ele quer. Então vamos lá. Em uma progressão aritmética, o primeiro termo é 5. E o décimo primeiro termo é 45. Pode-se afirmar que o sexto termo é igual a você. Meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Olha para cá. O primeiro termo é o A1, ele vale 5, ok? primeiro termo é o A1, ele vale 5. O décimo primeiro é o A11, que vale 45. E aí ele quer encontrar o sexto termo, que é o A6. Galera, tem um bizu muito bom, você que é sargento vai adorar. Por quê? Você quer é ser sargento, né? Futuro sargento vai adorar. Por quê? Você vai ganhar tempo. Repara uma coisa, do primeiro ao décimo primeiro... O sexto termo é o termo central da parada. A mesma quantidade de um lado vai ser a mesma quantidade do outro. Ele é o termo central. E todo cara que é o termo central, o a6 é o termo central, ele é a média aritmética dos extremos. Então basta eu pegar o a1 e somar com a11 e dividir por 2, vai dar ele. Acabou. nem suja a prova. Se for o termo central, acontece isso. Total ímpar, tá? Se você pegar o A1, você vai ter A1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E repara, o sexto é o termo central. Tem 5 de um lado e 5 do outro. Se é uma PA. Esse cara, o sexto termo, é a média aritmética dos extremos. É só somar os extremos e dividir por 2. Acabou. Renato, isso é sempre, só toda vez, tá bom? 5 mais 45, isso daí dá 50. Divididos por 2, isso daí vai dar 25. Acabou. Nem sujou a prova, zero trauma. Marco o V da vitória, letra C. Acabou, vai embora. Show de bola? Pegou esse bizu, anota, porque isso vai te salvar em muita questão. A gente usa e abusa disso no nosso curso. Agora vamos lá. Próxima questão, galera. Essa prova está muito bizurada. Vem comigo, ó. Se 5 elevado a x mais 2 igual a 100, então 5 elevado a 2x. Aí você, meu Deus, olha para cá. Você sabe que 5 elevado a x mais 2 igual a 100, e aí ele quer 5 elevado a 2x. Malandramente, já vou aqui, ó, no 5 elevado a 2x. Como é uma multiplicação ali, eu posso representar isso como 5 elevado a x ao quadrado. Por quê? Porque se eu pego 5 elevado a x ao quadrado elevado ao quadrado, como tem o parêntese, é só eu multiplicar que fica 5 elevado a 2x. Tudo bem? 5 elevado a x² 5 a 2x. Então é a mesma coisa. Tá pegou a visão, mas Renato, por que você está fazendo isso? Porque olha aqui, ó, você tem que ter essa maldade de que tipo? Você tem 5, olha o expoente desse cara: Tá x mais 2, sempre que tiver 5 elevado a x mais 2, você vai representar 5 elevado ao primeiro, que é x, vezes 5 elevado ao segundo, que é 2, sempre que for mais. Se for menos, tem que dividir. Pegou o bisu? Aqui, ó. Tá. 5 elevado a x mais 2. Como é que você vai representar? É mais? Então, pega o bisu. 5 elevado a x vezes 5 ao quadrado. Renato, e se fosse menos? 5 elevado a x menos 2? Ia ficar 5 elevado a x dividido por 5 elevado a 2. Beleza? Por que isso? Propriedade de potência. Quando as bases são iguais, a gente soma os expoentes na multiplicação. Quando as bases são iguais, eu tenho uma divisão, a gente subtrai. Por isso, por isso que a gente fala tem que estar com potência na mente. Beleza, 5 ao quadrado, galera, é 25, então fica 5 elevado a x vezes 25 igual a 100. 25 está multiplicando, vai para lá, dividindo. 5 elevado a x é igual a 100 divididos por 25, 100 dividido por 25, isso daí vai dar 4. Então eu tenho que 5 elevado a x é igual a 4. Não tenta colocar na mesma base que você não vai conseguir. Agora, o que eu quero encontrar na real é 5 elevado a x, só que ao quadrado, não é isso que eu quero encontrar na real. Quem eu quero encontrar na real é 5 elevado a x, só que elevado ao quadrado, que é isso aqui, ó. Quanto vale 5 elevado a x? 5 elevado a x vale 4. Então eu vou botar aqui, ó, isso fica 4 ao quadrado, que dá 16. E tudo lindo. Beleza? Qual é o meu gabarito? Letra D, marco o V da vitória. Letra D é o gabarito. Show? Tudo lindo. Tudo na maldade. Pega o bizu, pega essa maldade que tu vai arrebentar. Eu tô te dando vários poderes. Nessa correção, parte 1, você vai aprender vários poderes aqui para chegar no teu resultado. Tá bom? Bora para a próxima. Ó, uma corrida disputada por oito atletas. O número de resultados possíveis para os quatro primeiros lugares. Questão que pede o número de resultados possíveis é uma questão de análise combinatória. E você vai ter o primeiro, o segundo, o terceiro e o quarto, né? E nesse exato momento você deve estar pensando: A ah, é combinação é arranjo? Para com isso. Pega aqui a visão a visão comigo. Você quer o número de resultados para os quatro primeiros lugares. Ou seja, pensa comigo para ver se é arranjo ou combinação que você tem dúvida. Galera, o cara que é primeiro colocado pode ser segundo colocado? Não. Então a ordem importa, é arranjo. Ah, toda questão de arranjo você pode resolver com isso aqui, ó, só pensando. Para escolher o primeiro colocado, eu tenho oito atletas, concorda? Porque eu tenho oito atletas? Porque qualquer um deles pode ser o primeiro. Agora, quando eu vou escolher o segundo, eu só tenho sete. Por quê? Um já é primeiro. Quando eu for escolher o terceiro, eu só tenho seis. Quando eu for escolher o quarto, eu só tenho. 5, porque eles foram ficando ali. Agora, é só fazer o quê? Multiplicar. Se você fizer essa conta, 8 vezes 7, 56, vezes 6, 3,36, vezes 5, 1.680. Acabou. Pronto, acabou. 1.680 é a minha resposta. Acabou essa é a resposta. Zero trauma. Não se estressa, que é isso que tu precisa. Show? Marco o V da vitória, letra D. Acabou. Zero trauma. Caramba, era só isso, é só isso. Não precisa ficar desesperado aí. Tá bom? Relaxa. seguro o tchan, que as coisas vão acontecer, tá legal? Então vamos lá. ruma a ESA 2021. Um. Ai meu Deus, essa questão de função eu começo a tremer, galera. Tem um bizu fantástico, vem comigo. Ó, se f de 2x mais 1 é x ao quadrado mais 2x, então f de 2 vale. Então vamos lá, eu vou separar aqui ó. F de 2x mais 1 é igual a x ao quadrado mais 2x. Tá vendo, ó? nem trocando ideia com a questão, papum. Vamos fazer o que tem que fazer. Ele quer encontrar f de 2. Calma aí. Ó. Muito cuidado, porque a gente está acostumado a trabalhar com f de x igual a 2x mais 2, por exemplo. Quando eu quero f de 2, repara, o 2 está no lugar do x, é só substituir. Mas nesse caso aqui dessa questão, eu quero f de 2, não quero. No lugar de 2x mais 1 vai ter que ficar 2, é isso. A diferença é essa, porque ali na questão não está direto o x, está 2x mais 1. Então o que nós vamos ter que fazer, galera? No lugar de 2x mais 1, nós vamos colocar 2. Ou seja, qual é o bizu? Quando não tiver só o x, o que, que tu faz? Tu pega o cara que está lá, 2x mais 1, igual a quem você quer primeiro. 2x mais 1 igual a 2, porque é isso que tu quer. Ó. Quem é o cara que está lá? 2x mais 1 tem que ser igual a 2. Assim, você vai achar o valor de x que vai gerar o resultado, tá? Aí, vamos resolver isso aqui primeiro. 2x é igual... 1 está somando, vai para lá diminuindo. 2x é igual a 1. Logo, x é igual a meio. Ponto. x é igual a meio. Acabou. Coisa linda. Deixa eu botar para cá x igual a meio. Beleza? Agora eu vou para a questão porque nesse formato para eu ter 2x mais, para eu ter f de 2 o x tem que ser igual a meio então onde tem x eu boto meio para ter f de 2 aí eu posso ir direto ó. a função é essa aqui ó f de 2x mais 1 igual a x ao quadrado mais 2x eu acabei de ver que para eu ter f de 2, o x tem que ser meio. Então, vai ficar meio ao quadrado mais 2 vezes meio. Olha que lindo. 2 vezes meio. Morreu. Ó, 2 com 2 aqui, pluft, vai embora. Meio ao quadrado dá 1 quarto. Então, fica f de 2 igual a 1 quarto mais 1. Agora, como é que a gente faz essa conta? Multiplica, multiplica e soma. Né? 4 vezes 1 é 4 mais 1, dá 5 quartos. Pronto. F de 2 vale 5 quartos. É a minha resposta. Qual é o meu gabarito? Letra A. Beleza? Se você quiser ver, ó, pega aqui, ó, não é 2x mais 1? Joga aqui meio. Vai ficar 2 vezes meio mais 1. Cortei, 1 mais 1 é 2. Por isso que para ter f de 2 o x tem que ser meio, né? Deixa eu até melhorar isso aqui ó. para ter, para você entender, ó, para ter f de 2 o x é igual a meio. Acabou. Onde tem x você bota meio. Acabou. Matou a questão. Pegou a maldade nessa? Muita gente erra essa e não é para errar, tá bom? Essa aula está indo para o YouTube, mas também vai ficar disponível lá no nosso curso para todos os nossos alunos, que nós vamos corrigir todas as provas da ESA, tá bom? E aí está disponível lá no nosso curso. Bora lá? Próxima! Vem comigo! Ó, dobrando, isso daqui já caiu mais de uma vez na ESA, hein? Dobrando-se a altura de um cilindro circular reto. E triplicando o raio de sua base. Pode se afirmar que seu volume fica multiplicado por. Ai, meu Deus! Galera, se você vai dobrar a altura e vai triplicar o raio, você tem um cilindro no início e vai ter um depois, concorda ou não? Você tem, vamos botar o original, vamos botar assim, você tem que ter, tá de preto aqui. Você tem que ter o original. Correto? Você tem que ter o original e tem que ter o novo. Concorda comigo? Para fazer isso, você tem que ter o original. Tem que ter o novo. Tá bom? Tem que ter o original e tem que ter o novo. Tá? O original é esse cilindro aqui. Ó. O original é esse aqui. Onde eu não sei qual é o raio nem a altura. Mas como eu sei que eu vou ter que dobrar a altura e triplicar o raio, sempre vai aumentar. Eu vou botar aqui na humildade que o raio é 1, e a altura é 1. Eu posso escolher qualquer número. Ah, eu ia botar X, cara. Bota 1, cara, é melhor. Pegou o bizu? aula toda bizurada, velho. Estou corrigindo a prova aí, te mostrando muito bizu. A raio é 1 um, e a altura é 1. Um. Pegou o bizu. Ah, Renato, eu não entendi porque tem o original e o novo. Tem o original por quê? Você dobrou a altura e triplicou o raio de um cilindro. Então você tinha o original e vai ter o novo. Tá bom? Então o raio, aí malandramente, como ele não falou nada sobre quem é o raio e a altura, eu escolho qualquer número. Qualquer número. Como vai aumentar, tu escolhe qualquer um. Eu vou botar a raio 1, um, altura 1. Um. Aí malandramente, já vou botar aqui no novo. Ó. No novo. O que, que vai acontecer no novo? Vou botar aqui o cilindro novo. O que, que vai acontecer no novo? O raio. Ele triplicou. Então, se aqui o raio é 1, um, aqui o raio vai ser 3. Triplicou, né? Ah, por quê? Porque ele diz que o raio. triplicou vezes 3. E dobrou a altura. Então, a altura vai ser 2. Acabou. Zero trauma. A altura. Igual a 2, né? Altura igual a 2. Show. Aí eu vou calcular os volumes. Como é que é o volume do cilindro? Pi R ao quadrado H. Então o volume vai ficar Pi, vezes o raio que é 1 ao quadrado, vezes a altura que é 1. Daqui eu vejo que o volume. Daqui eu vejo que o volume do original foi Pi, tá? Agora eu vou fazer a mesma coisa com o outro. Como é que é o volume? πr h. π vezes o raio ao quadrado, 3 ao quadrado, vezes 2. Vai ficar π vezes 9, vezes 2. Volume é igual a 18π. Olha só que legal. Matou a questão. Qual era o volume original? π. Qual é o final? 18 Então o volume ficou multiplicado por quanto? Por 18, 18 pi. Marco V da Vitória acabou zero trauma. Nota esse bizu já que eu mais de uma vez na prova de 2015-2016 veja aqui no canal onde eu vejo tem a playlist aqui que eu botei da matemática para essa botei na descrição veja essa playlist porque tá muito boa tá show e o nosso curso tem tudo isso e muito mais bora para a próxima vamos lá para a próxima vamos para a próxima ó em um programa de tv participante começa com 500 reais, sublinha. Para cada pergunta respondida corretamente, recebe 20, 200 reais. Para cada resposta errada, perde 150. Então, correto, ele ganha 20, mais, mais 200, perdão. E errada, perde 150. Se o um participante respondeu todas as 25 questões formuladas no programa e terminou com 600 reais... Quantas questões ele acertou? Ai meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Gente, isso é um sistema. Por que é um sistema? Porque eu sei que é um sistema. Porque ele me dá dois totais relacionados às duas mesmas coisas. Ou seja, questão correta e errada. Como assim, Renato? Vem para cá. Ó, ele tem as questões que ele acertou e que ele errou. No total, elas chegam a 25. Então, acertou mais errou igual a 25. Beleza? Quantidade de questões que ele acertou, mas aquele erro é o total, que dá 25. Tá bom? Aí ele começa com 500 reais. Então, o cara tem 500. Então, correto? E depois, cada questão que ele acerta, ele ganha 200 reais. E cada questão que ele perde, ele... Cada questão que ele erra, ele perde 150. É. Isso daqui vai dar 600. Vamos armar aqui a equação. Como é que vai ficar? O a mais e é 25, estamos juntos, né? Agora vem aqui, ficou horrível. Você aqui, deixa eu fazer melhor. O a mais e é 25, beleza. Agora, cada questão ele começa com 500, e a partir daí, cada questão que ele acertar, ele ganha 200. Cada que ele errar, ele perde 150. Então, ele vai ter quanto ele vai ter em reais? 500 reais do início, mais 200 a menos 150 a. Cada questão que ele acertar, eu vou multiplicar por 200. E cada que ele errar, eu multiplico por 150 e subtrai, tá bom? E aí, vamos fazer a brincadeira aqui. Vem para cá comigo. Ó, você continua com A mais E. Só que agora você tem 200A menos 150E igual a 600 menos 500. Olha que legal. Ué, o que, que você fez, Renato? Esse 500 aqui que estava somando foi para o outro lado diminuindo. Aí agora eu vou vir para cá, acompanha as setinhas, tá bom? Para não se perder. Então, o A mais E igual a 25 vai continuar. Tá? Aí eu fico com 200 A, vou bem devagar para tu entender, tá bom? Menos 150 E é igual a 100. Show de bola? Igual a 100. Agora, o que, que eu vou fazer, meu irmão? Eu vou dividir geral aqui, ó dá para cortar um zero de geral. E agora eu vou dividir geral por 5. Olha que legal, vem para cá. Acompanha certo, estou te preparando para a gente ir no melhor. Vem comigo que tu vai pegar aqui o método da Mulher Maravilha e vai acertar. 20 dividido por 5 é 4A. 15 dividido por 5 é 3E, menos 3 a 10 por 5 igual a 2, beleza? Isso tudo aí igual a 2 agora galera ele quer o que ele acertou agora chegou o momento da mulher maravilha deixa eu chegar para cá trazer para cá ele quer quem ele acertou quem ele quer a mulher, o método da mulher maravilha é esse para resolver esse sistema você deixa na frente quem você quer encontrar no caso eu quero encontrar quantas ele acertou então ele acertou vai ficar na frente tá bom o que ele acertou vai ficar na frente então a igual Aí você bota menos e menos, tudo bem? E agora, meu povo lindo, o que, que você vai fazer aqui, meu povo lindo? Você vai pegar e vai multiplicar a cruzada aqui. Ó, parece ter a Mulher maravilhosa. Desce, sempre multiplicando, sobe. De vermelho, ó, 1 vezes menos 3 vai dar menos 3, beleza? Menos 3 vezes 25 vai dar menos 75, beleza? Pegou a visão? Ó, você multiplica, ó. Pluft. Pluft, a Mulher Maravilha. Já sai na posição. Beleza? E agora você volta ó, daqui para lá. 2 vezes 1. Um, 2. Já cai em cima. 2 vezes 1, um, 2. O número é 1 um ali, né? Já caiu em cima, 2, já cai na posição. 1 um vezes 4. Isso daí vai dar 4. Acabou. Esse é o método da Mulher Maravilha. E aí tu acha quantas ele acertou. Isso aí vai ficar 2 menos com menos dá mais mais 75 sobre 4 menos com menos dá mais mais 3. Isso dá 77 sobre 7 que é 11. Morreu. Tá aí minha resposta, 11, gabarito letra D. Marco o V da vitória e anota aí o método da Mulher Maravilha. Para você não errar mais. Show? Muito bom, né? Muito bom. Esse método eu, eu gosto muito. Isso tudo tem passo a passo no nosso curso para você arrebentar. Bora lá para a próxima. Simbora. Assinale a alternativa que representa o tempo necessário para, uma, para que uma pessoa que aplicou dois mil, aplicou dois mil, né? A taxa de 10% ao ano. Taxinha de 10% ao ano. Receba 662 de juros. Ai, meu Deus. Galera, isso daí ele está trabalhando com juro composto. Em nenhum momento ele falou, mas a ideia aqui foi do aplicou, né? Então, aplicou, aplicou, tal, o tempo. Então, o que a gente vai fazer aqui, malandramente? Juro composto. Você precisa saber que o montante é igual a capital vezes o fator elevado ao tempo. O fator, você vai ver por aí, que é 1 mais i. Se você tentar por juros simples, tu não vai conseguir, então vai para o composto. Tá? Eu acho que eles deveriam ter colocado composto, porque geralmente coloca. mas no momento que ele fala de aplicação, aplicação, composto, tá bom? Mas enfim, vamos lá. Fator é 1 um, mais a taxa, eu vou te ensinar como acha. Aí vamos lá, qual é o capital aí? O capital é 2 mil. A taxa é 10% ao ano, então a taxa é 10% ao ano. Os juros é 662, beleza? Eu preciso achar, na real, o meu montante para jogar na formulazinha. O montante é o capital mais os juros, então vai ficar 2.000 mais 662, ou seja, o montante é 2.662. Ok, ok. Agora eu vou substituir aqui na minha fórmula. Tá? Vou substituir. Na minha fórmula. Como é que eu vou substituir na minha fórmula? Montante, que é 2.662, é igual ao capital, que é 2.000, vezes o fator. Como é que eu vou fazer para achar o fator? tá ligado a taxa. Fator é 1 um mais a taxa. 1 um é 100%. Então, você vai fazer aqui na humildade. Ó. 100% mais a taxa, que é 10%. Isso daí dá 110%. Só que eu preciso isso em porcentagem. Porcentagem aqui é só voltar duas casas que você chega à porcentagem. Então, fica 1,1. 2.000 vezes 1,1 elevado ao tempo. Tudo bem? 2.000 está multiplicando, vai para lá dividindo. Então, a brincadeira vai ficar 2.662 divididos por 2.000. Isso tudo igual a 1,1 elevado a t. Tudo bem? Se você dividir 2662 por 2000, essa conta vai dar 1,331. Mas eu recomendo que você pegue a maldade. Se tu dividir aí, vai dar 1,331. Mas pega essa maldade aqui comigo, vai ficar mais fácil. Vou dividir por 2. Isso daí vai dar 1,331 sobre 1.000. Por que eu estou fazendo isso? Porque eu tenho um Thundercat Roll. né? 1,1 é 11 sobre 10. Pega aqui. Você pode pensar assim também, tá? Então, derrotei Ro 1.331, meu povo lindo. Você tem que botar isso em potência de 11, 10. Se você fatorar 1.331, você vai ver que é 11 ao cubo. E 1.000 é 10 ao cubo. Então, você fica com 11 ao cubo sobre 11 sobre 10 ao cubo. 11 sobre 10 elevado a T. Bota para cima, vai ficar 11 sobre 10 elevado a 3 igual a 11 sobre 10 elevado a t. Daí você chega que o tempo são, deixa eu ver se eu estou na frente, não, 3 anos. Acabou, por quê? As bases são iguais, logo, os expoentes também serão iguais. Então, o tempo igual a 3 anos. Se o tempo for igual a 3 anos, 3 anos são e 36 meses, porque um ano tem 12, 3 vão ter 36. Marco o V da vitória, 36. É uma saída. A outra saída é quando você chega aqui. Deixa eu botar aqui. A outra saída é quando você chega aqui. Também dá. Você divide. 2.662 por 2.000 dá 1,331 igual a 1,1 elevado a T. Beleza? E aí, o que, é que você vai fazer? Você vai ver quem é 1,331. Recomendo que você Leve na sua prova para ganhar tempo que 1,1 elevado ao cubo é 1,331. Eu acho que é muito mais rápido. 1,331, tá? Aí você vai ficar com 1,331, que é 1,1 ao cubo, igual a 1,1 elevado a t. Logo, qual é o tempo? 3. Acabou. É muito mais simples, tá? Mas tem essa saída TenderCatRow aí. T igual a 3 anos, que são... 36 meses. Se tu gosta, tem essa visão aqui. Faz a visão Thundercat Roll, ó, Hole. Hole. não sei nem se é assim que escreve roupa. Agora, se você não gosta do Thundercat Roll, vem para cá, ó. faz normal de roxo. 2662 dividido por dois mil, um é bom você levar para a prova que um ao cubo é 1,331. vírgula que aí tu igualou bases iguais, expoentes iguais. Tem igual a 3 anos, logo 36 meses. Tá? 36 meses. Gabarito letra A. Você pode fazer dessas duas formas. Renato, como você faz? Tá aqui o jeito que eu faço, ó. O jeito que eu faço é. Eita, calma aí. O jeito que eu faço é esse aqui. Te mostrei o outro porque tem gente que gosta, mas eu prefiro fazer desse modelo aqui. Acho muito mais suave. Tá bom? Suave. Porque eu já tenho na mente isso aqui, ó. Eu já tenho isso na mente, então é bom você ter na mente. Beleza? Show? 36 meses, você tem essas duas formas de fazer. Bora lá, próxima, vem comigo. Para que uma escada seja confortável, sua construção deverá atender os parâmetros E e P. Da equação 2E mais P igual a 63, tá? Onde E e P representam respectivamente. Eita, a altura e o comprimento, ambos em centímetros de cada degrau da escada. Então, E é a altura e P é comprimento. Assim, uma escada com 25 degraus, tem 25 degraus, e a altura total igual a 4 metros, deve ter o valor de P em centímetros igual a. E você, ai meu Deus, vamos lá, vem comigo. Olha para cá. Eu sei que a fórmula é essa: 2e mais P. Igual a 63 sendo e altura opa, botar de vermelhinho para ficar bonitinho. E estou tirando tudo o texto, está vendo? E a altura e P. P. O que, que é P? P é o comprimento, né? P é o comprimento, show de bola. P é o comprimento. Agora, galera, se liga na parada. É, ele diz que a escada tem 25 degraus. Lembrando que isso aqui é de cada um, né? Essa fórmula é para cada um, tá legal? Para cada um. Qualquer um, para cada degrau. A escada ela tem 25 degraus, tudo bem? 5 degraus. E a altura total, deixa eu botar tudo aqui para ficar bem claro para você entender. A altura total são 4 metros. Pô, galera. Dá para eu achar a altura de cada degrau? Ué, dá, Renato, dá. Para eu achar a altura de cada degrau, é só eu pegar a altura total e dividir pela quantidade de degraus. Só que isso precisa estar em centímetros, porque a formulazinha dá em centímetro. 4 metros são quantos centímetros? Galera, fala para mim. 4 metros são quantos centímetros? Se tu não sabe transformar? Faz aqui a transformação, ó. Metro, decímetro, centímetro. Só ir 2 para frente. Então, 4 metros são 400 centímetros. Logo, para eu achar a altura de cada degrau, que é o E, o E vai ser 400 divididos por 25. Esse vai ser o E. 400 por 25. Esse vai ser o E. Beleza? Que dá 16. Então, a altura de cada um são 16 centímetros. Agora, o que, que eu faço, Renato? É simples. Eu vou pegar essa formulazinha, 2e mais P igual a 63, onde tem E, eu vou botar o 16 e vou achar o valor de cada um em centímetros. Acabou. Simples, né? Então vai ficar 2 vezes 16 mais P igual a 63. 2 vezes 16 é 32, então vou, vou devagar. 32 mais p igual a 63. 32 está somando, vai para lá, diminuindo. 63 menos 32, quanto é que dá 63 menos 32, meu povo? Isso daí vai dar 31, né? Então quantos centímetros vão ter essa bagaça? 31 centímetros, marco o V da vitória, letra B de bola, 31 centímetros. Show. Zero trauma, né? Letra B de bola. Matou sem se estressar. Bora pro próximo. Ia essa daí é um pouquinho mais trabalhosa. Mas vem comigo que vai dar bom. A média aritmética de todos os candidatos de um concurso foi 9. Então, a média de todos foi 9. É, dos candidatos selecionados foi 9,8. E dos eliminados foi 7,8. Qual o percentual de candidatos selecionados? Ai, meu Deus. Como é que eu vou fazer? Galera, é, a média aritmética de todo mundo vai ser a soma dos selecionados, né? Como é que eu posso achar a média aritmética de todo mundo? Eu posso pegar a soma dos selecionados, com a soma dos eliminados, dividir pela quantidade total, que é selecionado mais eliminado, que vai dar a média. Então eu vou começar pensando nos selecionados. Olha para cá. Vou começar com o pensamento nos selecionados, porque eu preciso da soma deles selecionados, tá bom? Vamos devagar aqui, selecionados. Preciso achar a soma deles, tá? Vou botar que x representa a soma dos selecionados, tá legal? x é a soma dos selecionados, tá legal? E uh, vou botar aqui que a representa a quantidade de selecionados. A gente precisa disso, tá? Vai ter que botar letra, não tem jeito. Engole o choro, guerreiro, bora arrumar essa quantidade de selecionados, tá bom? Beleza? E aí, como é que eu vou fazer para calcular a média dos selecionados? A média dos selecionados, vou botar aqui, calculando a média, né? Como é que eu vou fazer para calcular a média desses caras? Dos selecionados só, tá bom? Trabalhando aqui só com os selecionados, a média dos selecionados, como é que vai ser a média? Lembrando que essa média deu 9,8. Essa média vai ser a soma deles, que é x, sobre a quantidade que é A, correto ou não? Isso daí vai ter que dar 9,8. Tudo bem? 9,8. Daí eu tenho que a soma deles, que é o x que eu preciso. É igual a 9,8a. Beleza? Ué, por que 9,8a, Renato? Ué, o a está dividindo, passa para lá, multiplicando. Tá legal? X é 9,8a. Ok, ok. X é igual a 9,8a. Maravilha? Agora eu vou fazer a mesma coisa. A questão dá um pouquinho de trabalho. Agora eu farei a mesma coisa, só que. Com os eliminados. Fazer a mesma coisa. Eliminados, tá bom? Vem comigo. Vamos lá. Os eliminados. Fazendo aqui de uma maneira bem didática para tu entender. Tá? Vou até guardar aqui em cima que x é igual a 9,8a. Beleza? Vamos lá. Ó, os eliminados. Eu vou botar aqui y é a soma dos eliminados. Eu vou botar que B é a quantidade dos eliminados, tá bom? B é a quantidade dos eliminados. Aí vou calcular a média dos eliminados. Como é que eu faço para calcular a média? Toda questão desse jeito você tem que começar começa assim, tá bom? Já vai fazer sentido para você a média. Como é que vai ser a média? Tu vai pegar a soma dos eliminados que é Y, vai dividir pela quantidade que é B e isso vai dar esse valor aqui que é da média, 7,8. Ok? Daí você vai ver que isso você vai ver aqui nisso que Y é igual a 7,8B. Beleza? 7,8B. Morreu. Beleza? Vou deixar aqui em cima que Y é igual a 7,8B. Show de bola? Dá o teu pause e copia, que agora a gente vai para a média de todos. Tudo bem? Em todos. Vou calcular aqui a média total. Deixa eu apagar. Você deu o teu pause. Agora sim nós vamos calcular o total. A média total. Olha só que legal. Vamos calcular a média total. Se liga, média total. Como é que eu vou fazer para calcular a média total? Eu vou pegar a soma Será que é a soma? A soma dos selecionados e vou somar com a soma dos eliminados. E depois eu vou dividir por essa quantidade. Olha que legal. Então vai ficar como? Qual é a soma dos selecionados? 9,8A, que é o X, né? Mais qual é a soma dos eliminados? 7,8B. Aí eu divido pela quantidade total, que é A mais B isso dá 9, que legal. Não entendi o A mais B, galera. Você anotou que o A é a quantidade dos selecionados e o B é a quantidade dos eliminados. Então, quando eu pego a soma dos selecionados, que é 9,8A, é X, mas nós vimos que é 9,8A. Pego a soma dos eliminados, que é 7,8B, isso dá a soma de geral, do total. E eu divido pela quantidade total de pessoas, que é de quantidade de selecionados mais a de eliminados, isso vai me dar a média, vai ser igual a 9. E aí é que começa a brincadeira. Vamos lá, vou botar o 1 aqui embaixo e vou cruzar. Beleza, aí vai ficar 9,8 a mais 7,8 b igual a 9 vezes a mais b. Legal, né? 9 vezes a mais b. Deixa eu apagar aqui. Tá, deixa eu apagar isso aqui. Deixa eu apagar. tô apagando, tô apagando, tô apagando, tô apagando. Paguei. aí vamos começar a brincadeira. Tive que ir no passo a passo para você entender bem: distribui aqui, pluft, pluft, eu fico com 9,8A mais 7,8B igual a 9A mais 9B. Beleza, eu vou botar o que tem a do lado que não tem no outro, vai ficar 9,8A. Menos 9A igual a 9B menos 7,8B. Beleza? Beleza, beleza? 9,8B. 9,8A menos 9A dá 0,8A. 9B menos 7,8B dá 1,2B. Agora, qual é a maldade? Você não vai conseguir fazer nada por aí. O que você faz? Você monta a razão nesse tipo de questão. Você joga o B para cá, para baixo, tá? Você deixa o A aqui, vai montar uma razão. O a vai continuar aqui, o B vai vir para cá, para baixo. 1,2 vai continuar aqui e o 0,8 vem para cá, para baixo. Você troca, essa é a maldade. Caraca, que isso, Renato? Vamos lá. 0,8. Cabeça de gelo, meu irmão. Vírgula embaixo de vírgula. Aí essa brincadeira fica A sobre B igual... A 12 sobre 8. Mas ele quer o percentual dos candidatos selecionados. Aí entra a maldade. É uma razão, não é? O que, que a razão diz para a gente, galera? A razão diz que sempre que você tiver uma razão, isso está mostrando para a gente que o A é múltiplo de 12. A é múltiplo de 12 e o B é múltiplo de 8. Como eu não tenho nenhum valor aí, eu posso assumir que o A é 12. E o B é 8. Consequentemente, o total é 20. Ué, por que o total é 20, Renato? Porque o total é a soma de geral. Aí agora eu faço uma regra de 3. Ó. 20 vai estar tá para 100% e 12 vai estar tá para x. Morreu. Multiplica cruzado, por favor. 20 vezes x dá 20x. 12 vezes 100 dá 1.200. Então x é 1.200. Divididos por 20, que dá 60%. Morreu, meu Deus! É essa veio para matar, roubar, destruir. Marco V da vitória: 60%, mas cheio de maldade. Esse tipo de questão você mata desse jeito, com razão. Tá? Você mata com razão. Show. Reveja essa questão que ela é de verdade. Beleza, vamos à próxima. Ai, meu Deus, Log, tô tremendo. Calma, amor. Segura o Tian, vem comigo. <laughs> Se log de 3 na base 2 é igual a A, log de 5 na base 2 é B, então log de 75 na base 0, Ai, meu Deus, Jesus, me salva! Galera, já dá para ver aqui, ó se você não é um Thundercat Roll, 0,5 é meio, tá? Vou até trocar essa ideia com vocês aqui. ó 0,5 é meio, que é 2 elevado a menos 1, tá? Para inverter, toda vez que você tem meio, se tu inverter a base, o expoente fica negativo. Então, já vou representar isso como log... Opa, deixa eu melhorar isso aqui. Já vou representar isso daí como log de 75 na base 2 a menos 1. Show de bola? Base 2 a menos 1. Agora, repara uma coisa. A base desses caras aqui é 2. Então, o que eu vou ter que usar aí? Uma mudança de base, ó... Que mudança de base? Vou mudar isso daí para a base 2. Para mudar para a base 2, a mudança de base é fácil. Você pega log de 75 na base 2, o de cima na nova base e o de baixo na nova base. Log de 2 a menos 1 na base 2. Acabou. Beleza? E agora começa a minha brincadeira. Vem comigo. Eu vou vir aqui para baixo. Tá? Galera. Tá desesperado, não sabe o que faz. Fatora. fatora 75. Vamos fatorar o 75 aqui com o tio. 75 vai dar 3. Sobra 25. 5 dá 5. 5 dá 1. Ou seja, isso é 3 vezes 5 ao quadrado. Então a minha brincadeira vai ficar como? Olha que legal: log de 3 vezes 5 ao quadrado sobre galera. Se esses dois caras aqui, o logaritmando e a base, são iguais, o resultado é o de cima. Então, aqui embaixo fica menos 1. Show de bola? E eu vou começar a diversão. Vou subir aqui, pluf, começar a diversão. Comprei minhas setinhas. Produto, ó, log, aqui é base 2, né? Produto vira soma. Log de 3 vezes 5 ao quadrado pode ser log... De 3 na base 2, mais log de 5 ao quadrado na base 2. Eu coloquei aqui embaixo na descrição uma aula de logaritmo para você pegar toda essa manha, sobre menos 1. Ó, expoente dá um peteleco, Luft, que ele desce. Então vem para cá para baixo comigo, ó. vai ficar log, Vou botar aqui as setinhas para tu ir acompanhando como nós fomos. Vai ficar como? Uma brincadeira. Vai ficar log de 3 na base 2. Tá? Mais duas vezes log de 5 na base 2. Não sei porque o vizinho, eu tô em casa, né? Não sei porque o vizinho foi cismar de bater. Né? Estamos aqui nessa quarentena. E ele tem nada para fazer, porra. Vou bater, meu irmão. Vou bater aqui. Brincadeira. Deve estar resolvendo alguma coisa importante. Beleza? Log de 3 na base 2. Beleza? Apareceu ou não apareceu? Apareceu, né? Vem para cá. Quem é log de 3 na base 2, galera? Log de 3 na base 2 vale A. Então, isso vai ficar A aqui no lugar. Mais duas vezes log de 5 na base 2, que vale B, sobre menos 1. Esse menos vai trocar o sinal de geral. Então, vai ficar menos A, menos 2B. Morreu. Menos A, menos 2B. Morreu, morreu, morreu. Gabarito, letra R. É. Marco V da vitória. Show, né? Bem legal essa daí, meu irmão. Então aqui é de verdade, velho. Tá vendo aí a correção da prova 2013-2014, Roma-Esa 2021, beleza? Bora lá. Aqui, ó, se você seguir, vai acontecer com você o mesmo que aconteceu com a Ruth, nossa aluna hoje sargento do Exército. Obrigada, professor. Hoje eu sou o sargento do Exército... Graças a Deus e a esse trabalho lindo, com certeza. Desejo a vocês muito sucesso, mais sucesso. Obrigada por tudo. Nós que somos gratos, Ruth, por ter participado dessa fase da sua vida. É um prazer enorme saber que nós tivemos uma importância aí na sua vida, nessa transformação. Sargento, hoje era é sargento do Exército, se não me engano, está lá no sul que ela falou comigo. E é um prazer saber que a gente participou dessa fase dela. Se você quer evoluir na ESA, o passo a passo, saber por onde começar, o que estudar, esse é o curso que vai fazer você chegar lá. Nosso curso para ESA. Tem toda a matemática mais quatro bônus. Faz uma coisa. Aqui embaixo em algum lugar tem um link, clica, assista uma aula do próprio curso, veja os casos de sucesso e os bônus que nós preparamos para vocês. e Eu tô te aguardando nas aulas do nosso curso, que eu tenho certeza que tu vai arrebentar. Minhas redes sociais estão aqui, as do matemática para passar estão aqui, tá? E a mensagem meu irmão caia sete vezes levante-se oito você não pode desistir você quer ser militar tu não pode desistir desistir é uma opção meu irmão ninguém fica para trás caia sete vezes levante-se oito e bora aprender meu irmão te aguardo semana que vem tem a correção da próxima aula te aguardo nas aulas do curso e bora aprender valeu um abraço até a próxima